Oi, pra caramba. E foi só 30 minutos, tá? Mas enfim, vou tomar um banho, pedir açaí, porque eu dei vontade de tomar açaí, jantar açaí e dormir cedo, que amanhã tem escola Maria Alice. E digo mais, não é só na escola não, tá? No parquinho aqui dentro do condomínio, nós não vamos ter segurança não. Não pisa fora de casa sem segurança. Não anda, gente. Vai me desculpar, mas enquanto Deus me permitir, me der condições, vai andar com segurança. Vai estar com 50 anos, vai estar andando com segurança. 80 anos, anda com segurança. Se estiver viva, anda com segurança. E não sou só eu não. Zé Felipe também é obitolado. Inclusive, na escola ele queria mandar três já. Eu falei, calma, Zé. Dois, tá bom. Um fora e um dentro. Mas se começar a reclamar também, vai três. Pedrinha Moraes fazendo som. Fazendo som. Pedrinha Moraes fazendo som. E é isso, galera. Agora eu vou de berço, que amanhã acordo cedo, se Deus quiser, para mais um dia de aula da Maria Alice. Tava indo dormir, olhei pro lado, lembrei que não tomei meu happy hat. Caraca, minha cabeça tá ruim, viu, gente? Você tá doido. Que é isso? Enfim, uma boa noite pra vocês, durmam com Deus, amo vocês demais, obrigada por tudo sempre. Amanhã cedo, se Deus quiser, tô aqui de volta, tá? Um beijo, amo vocês muito, muito, muito. Tchau!